A presidente do Conselho de Assistência Social do município também falou com a nossa equipe sobre a conferência e explicou um pouco mais sobre o que é o SUAS. O Conselho de Ação Social, né, Conselho Municipal de Assistência Social, ele está aqui no município de Paracatu. O conselho, ele tem essa função de garantir que o SUAS, né, ele seja garantido no município através das entidades socioassistenciais, tanto quanto a Secretaria hoje de Ação Social. A conferência se dá importante para o conselho porque é o momento que a gente vai verificar quais as diretrizes socioassistenciais que elas estão funcionando, quais que não estão funcionando, para que sejam feitas diretrizes que ampliem e consolide a questão socioassistencial no município. Você citou o SUAS. Você pode explicar para a gente o que é o SUAS? Então, o SUAS é o Sistema Unificado de Assistência Social. Então, é essa garantia mesmo aos usuários, né, dos direitos socioassistenciais.